Foi um encontro que serviu para entregar uma mensagem de felicitação de Sua Excelência, o Presidente da República de Angola, João Manuel dos Açores, ao Presidente da República da Guiné-Bissau, em que felicita a forma ordeira, exemplar e democrática como decorreram as eleições legislativas realizadas no dia 4 de junho de 2023, aqui na Guiné-Bissau. E depois tivemos a ocasião de trocar algumas palavras acerca do aprofundamento das relações de amizade entre os dois povos, entre o povo angolano e o povo guinense, que datam já desde longos anos, desde a época da luta de libertação contra o Império Português. Portanto, foi mais ou menos isso. E pronto, fazemos votos que a nova força política, o Pai, Terra Arranca, possa vir a formar o governo e coabitar com todas as outras forças vivas, no sentido de se encontrar, de dar continuidade à estabilidade e poder promover a prosperidade e o bem-estar do povo guinense. Oh.